Bom dia, meus amigos, bom dia. Hoje é 27 de agosto, né, de 2024, e já tô na minha segunda casa, na Friboi, né, gente. Aqui é uma empresa que é uma mãe. Já tomei meu café, já vi um serviço lá dentro, já tô aqui na sala de descanso novo de 20 minutos, né. Muito legal. O bom de tudo, gente, é a amizade de vocês. E um abraço para todo mundo aí, né? E meus seguidores que curtem meus vídeos. Muito obrigado pelo carinho de vocês, pela amizade de vocês, né? E também, gente, compartilhe meus vídeos para dar opinião também, né? E nem, às vezes não deu tempo de eu responder a pergunta de vocês. Sim, às vezes faz pergunta para mim lá, né? E ainda não respondi. É porque muitas vezes, assim, eu trabalho durante o dia e à noite. Eu durante o dia, depois que eu sair daqui, eu vou fazer os vídeos, né? E depois que eu faço os vídeos, aí eu vou postar nas plataformas e depois... mais tarde aí, quando eu tenho um tempo, eu vou ler, né? Eu quero ler todas as mensagens que vocês escrevem. Aí eu vou ler todas as mensagens. E aí, quando penso que não, me dá sono. E aí eu respondo pouquinho, né? Mas é porque não é. Mas só que eu tô lendo todas as mensagens. E assim que eu tenho tempo, eu respondo mais, né? Mas no final de semana eu volto naquelas mais antigas e continuo respondendo a mesma coisa. Muito obrigado pelo carinho de vocês, pela amizade de vocês, gente. Por eu entrar na casa de vocês através do celular de vocês. E um grande abraço para todo mundo aí que saiu de manhã cedo, né, para a exerção do trabalho. Por exemplo, os policiais mesmo, que alguns amanheceu no trabalho, outros estão saindo agora de manhã cedo, né, já estão no serviço. Que Deus abençoe aí, dê a volta deles, né, porque em casa ele é um homem simples, como qualquer um, como eu, como qualquer um, como você. Mas assim que ele veste a farda, ele já é mais como nós. Ele já é um representante do Estado, aí já é uma outra pessoa, né, que aí cabe a todos nós ao nosso respeito, né. E muito obrigado ao carinho e a amizade de todo mundo aí, né? Que Deus abençoe aí, dê a volta deles. E o bombeiro também, que é uma pessoa muito bacana, que no médio esforço só bebe de salvar vidas, né, gente? Muito obrigado, que Deus abençoe todo bombeiro, né? E o trabalho deles, né? Que é um trabalho muito bacana, voluntário, muito bacana mesmo, gente. E também, que Deus abençoe os carreteiros, caminhoneiros, né? Que são os irmãos da estrada, que... só Deus sabe o quanto um caminhoneiro sofre, não só na estrada, como também calúnia e xingamento nas estradas. Quem xinga muito são os carros pequenos, que acho que manda nas estradas é os carros pequenos. O caminhão não tem vez. Sempre é assim, os caminhoneiros sabem, escutam muita coisa. Muitos caminhoneiros baixam a cabeça porque sabem que é um pai de família que precisa daquele serviço. Muitas vezes tem que engolir uma bucha para não se estressar, né? Porque realmente as pessoas de fora criticam, e os caminhoneiros merecem respeito, porque tudo que tem em casa, até o sofá que você senta, foi trazido por um caminhão. E a comida que tem na sua mesa foi um caminhão que trouxe. Então o caminhoneiro merece respeito. Um abraço para todo carreteiro, todo caminhoneiro aí, né? Até eu aqui no meu serviço, se não fosse o caminhoneiro, não tinha como eu trabalhar, porque o boi aqui chega através de uma carreta, de um caminhão. Então, um abraço a todos os caminhoneiros aí, que Deus abençoe cada um de vocês. E também, gente, os mototáxis também, né? Que Deus abençoe o trabalho de vocês. E também muito cuidado, gente, quando as pessoas que vocês vão pôr na garupa, quando você sentir dentro de você, no seu anjo de guarda, que tá aquele top, não leva, não força. Se a pessoa montou na sua moto, mas você não gostou daquela atitude daquela pessoa, você na mesma hora vai falar, gente, ô meu amigo, me desculpa, mas eu tenho uma pessoa que eu tenho que pegar agora, tá em cima da hora, e eu esqueci, eu tenho que pegar agora, que ela tem um médico agora, ela não pode perder esse médico, eu tratei com ela, me desculpa, pega outro, mas sai fora, tira de cima da sua moto, seu anjo guarda te avisou. E também, gente, aos mototáxis, principalmente ao mototáxi mulher, feminina, muito cuidado quando você põe um macho na sua garupa, um homem na sua garupa, muito cuidado. Porque muitas das vezes ele pega você, a mesma mototáxi, duas, três, quatro vezes, manda você levar num lugar e paga direitinho, desce, paga em outro lugar direitinho, desce, para você pegar confiança nele. Depois que você pegou confiança nele, ele te pede para levar fora da cidade, em algum lugar. E aí sua vida está em jogo, em risco, sua vida está em jogo. Mesmo se ele fizer isso aí, não leva. Mesmo que você levar ele 10, 50 vezes aqui dentro da rua, em algum lugar, mas pediu para tirar fora você, mototáxi, é mulher, não vá em forma alguma. Porque sua vida pode estar correndo risco, não só a sua vida, como sua moto, entendeu? Porque ele pode te usar, te abusar, e para você não falar nada, ele ainda te mata, ainda leva a sua moto. Então pensa bem no que você vai fazer, e um bom trabalho para você, mototáxi mulher. E o homem também, carrega dentro da cidade, mas pediu para sair fora da cidade, não vá. Dê valor à sua vida, porque não é 100, 200 reais que vai trazer sua vida de volta. Sua família te espera. É isso aí, gente.
É melhor você perder uma corrida do que achar que vai ganhar o mundo nas suas mãos. Um abraço para todo mundo aí, que Deus abençoe cada um de vocês, né? Que eu retorno do trabalho também. O trabalho é de do homem, não importa qual é o seu trabalho, aquele que está lá na roça também, às vezes na enxada ou fazendo serviço de braçal lá. Que Deus abençoe todos eles, né, gente? Porque todo trabalho é digno. Porque se não fosse aquela pessoa que está lá na roça plantando e cuidando, capinando, zelando da planta lá, muitas vezes um pé de alface não chega na sua mesa, porque a gente depende daquele que está lá na roça. Um grande abraço para aquele que está na roça, meu respeito e o carinho para todos aqueles que estão na fazenda, né, cuidando o gado, o leite, aquele que tira o leite de manhã cedo para as crianças, porque se não fosse aquele peão que está lá na fazenda também, o leite não chegaria até a sua criança. Muitas vezes a criança está passando necessidade, porque muitas mães não têm leite no peito e depende do leite da vaca, do leite materno, né? Da vaca mesmo. Então é o seguinte, um abraço para todos os vaqueiros, né, que merecem nosso respeito também. Que Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigado pelo carinho de vocês, pela amizade de vocês, por entrar na casa de vocês, do celular de vocês. Gente, curte os vídeos aí também, gente, e compartilha, dá aquela forcinha, dá um toque, uma compartilhação, ok? Um abraço para todo mundo aí, que Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Meu nome é Antônio Augusto Lopes Quinan. Ok?